Boa tarde, hoje é segunda-feira, dia 6 de julho e 22. Está no ar o programa na tela. Eu sou o Railton Maitreya. A partir de agora, nós vamos olhar as cartas na mesa e abrir o livro da verdade. Mais um começo do tarde, abençoado na melhor cidade do Brasil, a nossa linda Lago da Pedra, o Lago da Paz, o Lago do Amor. Essa é a cidade que Jesus abençoou. Programa na tela de hoje. Nós vamos mostrar aqui, olha só, o projeto Atalanta, né? Aqui em Lago da Pedra, nós temos aí entrevista com o cantor, e cantou e encantou os corações aí na pracinha do Farol, aqui na cidade de Lago da Pedra. Tem um informativo municipal, é destaque em todo o Maranhão. Nós temos também, ó, o programa na tela hoje. Olha, vamos falar da limpeza pública de Lago da Pedra. Nós temos entrevista aí com o responsável da limpeza pública de Lago da Pedra. E mais uma vez, TV Cidade, o jovem Lucas, bem conhecido de Lago da Pedra, é destaque. Tudo isso e muito mais no programa na tela, que está apenas começando. Portanto, mais uma vez, eu gostaria de mandar um abraço todo especial a mamãe, o papai, você jovem, criança, adolescente, você no centro da cidade, nos bairros de Lago da Pedra, você que está me ouvindo através da Rádio Santa Maura, para você que está sintonizado pela TV Verdes Lagos, no YouTube, também no Facebook, em Lago da Pedra, na cidade vizinha e também nesse mundão de meu Deus. Muito obrigado pela sua audiência. Esse é o programa na tela. E aí, rapaz, mais uma vez, olha aí, daqui a pouco é a hora dos alunos. Vou mandar um abraço todo especial aí para todos vocês que estão ligados no programa na tela. Começa logo aqui.